Canto nono de Os Lusíadas de Camões. Esta é uma gravação LibriVox. Todas as gravações LibriVox estão no domínio público. Para mais informações ou para ser um voluntário, por favor, visite LibriVox.org. Canto nono. Tiveram longamente na cidade sem vender-se a fazenda os dous feitores, que os infiéis por manha e falsidade fazem que não lhe a comprem mercadores. Que todo o seu propósito e vontade era deter ali os descobridores da Índia tanto tempo que viessem de Meca as naus que as suas desfizessem. Lá no seio eritreu, onde fundada Arsínoe foi do egípcio Ptolomeu, do nome da irmã sua assim chamada, que depois em Suez se converteu, não longe o porto jaz da nomeada cidade Meca, que se engrandeceu com a superstição falsa e profana da religiosa água maometana. Jidá se chama o porto aonde o trato de todo o roxo mar mais florescia, de que tinha proveito grande e grato o soldão que esse reino possuía. Daqui aos Malabares, por contrato dos infiéis, fermosa companhia de grandes naus pelo Índico Oceano especiaria vem buscar cada ano. Por estas naus os mouros esperavam que, como fossem grandes e possantes, aquelas que o comércio lhe tomavam com flamas abrasassem crepitantes. Neste socorro tanto confiavam que já não querem mais dos navegantes, senão que tanto tempo ali tardassem, que da famosa Meca as naus chegassem. Mas o governador dos céus e gentes, que pera quanto tem determinado, de longe os meios dá convenientes por onde vem a efeito o fim fadado, influiu piedosos acidentes de afeição em Monsaide, que guardado estava pera dar ao gama aviso e merecer por isso o paraíso. Este de quem se os mouros não guardavam por ser mouro como eles, antes era participante enquanto maquinavam, atenção lhe descobre torpe e fera. Muitas vezes as naus que longe estavam visita e com piedade considera o dano sem razão que se lhe ordena pela malina gente sarracena. Informa o cauto gama das armadas que da arábica Meca vêm cada ano, que agora são dos seus tão desejadas para ser instrumento deste dano. Diz-lhe que vem de gente carregadas e dos trovões horrendos de Vulcano, e que pode ser delas oprimido segundo estava mal apercebido. O Gama, que também considerava o tempo que pera partida o chama, e que despacho já não esperava melhor do rei que os maometanos ama, aos feitores que em terra estão, mandava que se tornem as naus, e porque a fama desta súbita vinda os não impida, lhe manda que a fizessem escondida. Porém, não tardou muito que voando um rumor não soasse com verdade, que foram presos os feitores quando foram sentidos vir-se da cidade. Esta fama as orelhas penetrando do sábio capitão, com brevidade faz represária nuns que as naus vieram a vender pedraria que trouxeram. Eram estes antigos mercadores, ricos em calecu e conhecidos. Da falta deles logo entre os melhores sentido foi que estão no mar retidos. Mas já nas naus os bons trabalhadores volvem o cabrestante, repartidos pelo trabalho, uns puxam pela amarra, outros quebram com o peito duro a barra, outros pendem da verga e já desatam a vela que com grita se soltava, quando com maior grita ao rei relatam a pressa com que a armada se levava. As mulheres e filhos que se matam daqueles que vão presos, onde estava o Samorim se aqueixam que perdidos uns têm os pais, as outras os maridos. Manda logo os feitores lusitanos com toda a sua fazenda livremente, apesar dos inimigos maometanos, porque lhe torne a sua presa gente. Desculpas manda o rei de seus enganos, recebe o capitão de melhormente os presos que as desculpas, e tornando alguns negros se parte as velas dando. Parte-se costa abaixo, porque entende que em vão com o rei gentil trabalhava em querer dele paz, a qual pretende por firmar o comércio que tratava. Mas como aquela terra que se estende pela aurora sabida já deixava, com estas novas torna a pátria cara, certos sinais levando do que achara. Leva alguns malabares que tomou per força dos que o Samorim mandara quando os presos feitores lhe tornou, leva pimenta ardente que comprara, a seca flor de banda não ficou, a noz e o negro cravo que faz clara a nova ilha maluco, com a canela com que Ceilão é rica, ilustre e bela.
Isto tudo lhe houvera a diligência de Monsaide, fiel, que também leva, que inspirado de angélica influência, quer no livro de Cristo que se escreva. Ó ditoso africano que a clemência divina assim tirou de escura treva, e tão longe da pátria achou maneira para subir à pátria verdadeira. Apartadas assim da ardente costa as venturosas naus, levando a proa pera onde a natureza tinha posta a meta austrina da esperança boa, levando alegres novas e reposta da parte oriental pera Lisboa, outra vez cometendo os duros medos do mar incerto, tímidos e ledos. O prazer de chegar à pátria cara, a seus penates caros e parentes, pera contar a peregrina e rara navegação, os vários céus e gentes, vira lograr o prêmio que ganhara por tão longos trabalhos e acidentes. Cada um tem por gosto tão perfeito que o coração para ele é vaso estreito. Porém a deusa Cípria, que ordenada era pela favor dos lusitanos, do Padre Eterno, e por bom gênio dada, que sempre os guia já de longos anos, a glória por trabalhos alcançada, satisfação de bem sofridos danos, lhe andava já ordenando e pretendia dar-lhe nos mares tristes alegria. Depois de ter um pouco revolvido na mente o largo mar que navegaram, os trabalhos que pelo Deus nascido nas anfionéias Tebas se causaram, já trazia de longe no sentido pera prêmio de quanto mal passaram, buscar-lhe algum deleite, algum descanso no reino de cristal líquido e manso, algum repouso, enfim, com que pudesse refocilar a laça humanidade dos navegantes seus, como interesse do trabalho que encurta a breve idade. Parece-lhe razão que contadesse a seu filho, por cuja potestade os deuses faz descer ao vil terreno e os humanos subir ao céu sereno. Isto bem revolvido, determina de ter-lhe aparelhada lá no meio das águas alguma ínsula divina ornada de esmaltado e verde arreio, que muitas tem no reino que confina da mãe primeira com terreno seio, afora as que possui soberanas pera dentro das portas herculanas. Ali quer que as aquáticas donzelas esperem os fortíssimos barões, todas as que têm título de belas, glória dos olhos, dor dos corações, com danças e coreias, porque nelas influirá secretas afeições, pera com mais vontade trabalharem de contentar a quem se afeiçoarem. Tal manha buscou já para que aquele que de Anquises pariu, bem recebido fosse no campo que a bovina pele tomou de espaço por sutil partido. Seu filho vai buscar, porque só nele tem todo o seu poder fero Cupido, que assim como naquela empresa antiga ajudou já nestoutra ajude e siga. No carro ajunta as aves que na vida vão da morte as exéquias celebrando, e aquelas em que já foi convertida Períster as boninas apanhando. Em derredor da deusa já partida, no ar lascivos beijos se vão dando. Ela por onde passa o ar e o vento sereno faz com brando movimento. Já sobre os idalhos montes pende onde o filho frecheiro estava então, ajuntando outros muitos que pretende fazer uma famosa expedição contra o mundo rebelde, porque emende erros grandes que há dias nele estão, amando coisas que nos foram dadas não para ser amadas, mas usadas. Via Acteon na caça tão austero, de cego na alegria bruta, insana, que por seguir um feio animal fero foge da gente e bela forma humana. E por castigo quer doce e severo mostrar-lhe a fermosura de Diana. E guarde se não seja ainda comido desses cães que agora ama e consumido. E vê do mundo todos os principais que nenhum no bem público imagina, vê neles que não tem amor a mais que a si somente e a quem filau se ensina. Vê que esses que frequentam os reais passos, por verdadeira e sã doutrina vendem adulação que mal consente mondar-se o novo trigo florescente. Vê que aqueles que devem à pobreza amor divino e ao povo caridade, amam somente mandos e riquezas, simulando justiça e integridade. Da feia tirania e de aspereza fazem direito e vã severidade. Leis em favor do rei se estabelecem, as em favor do povo só perecem. Vê, enfim, que ninguém ama o que deve, senão o que somente mal deseja. Não quer que tanto tempo se releve o castigo que duro e justo seja.
Seus ministros ajunta porque leve exércitos conformes à peleja que espera ter com a mal regida gente que lhe não for agora obediente. Muitos destes meninos voadores estão em várias obras trabalhando, uns amolando ferros passadores, outros hastes de setas delgaçando. Trabalhando, cantando estão de amores, vários casos em verso modulando, melodia sonora e concertada, suave a letra, angélica a soada. Nas fráguas imortais onde forjavam peracetas as pontas penetrantes, por lenha corações ardendo estavam, vivas entranhas ainda palpitantes. As águas onde os ferros temperavam, lágrimas são de míseros amantes. A viva flama, o nunca morto lume, desejo é só que queima e não consume. Alguns exercitando a mão andavam nos duros corações da plebe ruda, crebros suspiros pelo ar soavam dos que feridos vão da seta aguda. Fermosas ninfas são as que curavam as chagas recebidas, cuja ajuda não somente dá vida aos mal feridos, mas põe em vida os ainda não nascidos. Fermosas são algumas e outras feias, segundo a qualidade for das chagas, que o veneno espalhado pelas veias curam-no às vezes ásperas triagas. Alguns ficam ligados em cadeias por palavras sutis de sábias magas. Isto acontece às vezes quando as setas acertam de levar ervas secretas. Destes tiros assim desordenados que estes moços maldestros vão tirando, nascem amores mil desconcertados entre o povo ferido miserando, e também nos heróis de altos estados exemplos mil se vêem de amor nefando, qual o das moças Bíblia e Sinireia, um mancebo de Assíria, um de Judéia. E vós, ó poderosos, por pastoras muitas vezes ferido o peito vedes, e por baixos e rudos vós, senhoras, também vos tomam nas vulcâneas redes. Uns esperando andais noturnas horas, outros subis telhados e paredes. Mas eu creio que deste amor indino é mais culpa da mãe que a do menino. Mas já no verde prado o carro leve punham os brancos cisnes mansamente, e Dione que as rosas entre a neve no rosto traz descia diligente. O frecheiro que contra o céu se atreve a recebê-la vem ledo e contente. Vêm todos os cupidos servidores beijar a mão à deusa dos amores. Ela, porque não gaste o tempo em vão nos braços tendo o filho, confiada lhe diz: amado filho em cuja mão toda a minha potência está fundada, filho em quem minhas forças sempre estão, tu que as armas tiféias tens em nada, a socorrer-me a tua potestade me traz especial necessidade. Bem vês as lusitânicas fadigas que eu já de muito longe favoreço, porque das parcas sei minhas amigas que me hão de venerar e terem preço. E porque tanto imitam as antigas obras de meus romanos, me ofereço a lhe dar tanta ajuda enquanto posso, a quanto se estender o poder nosso. E porque das insídias do odioso Baco foram na Índia molestados, e das injúrias sós do mar ondoso puderam mais ser mortos que cansados, no mesmo mar que sempre temeroso lhe foi, quero que sejam repousados, tomando aquele prêmio e doce glória do trabalho que faz clara a memória. E para isso queria que feridas as filhas de Nereu no ponto fundo, de amor dos lusitanos incendidas, que vêm de descobrir o novo mundo, todas numa ilha juntas e subidas, ilha que nas entranhas do profundo oceano terei aparelhada, de dons de Flora e Zéfiro adornada, ali com mil refrescos e manjares, com vinhos odoríferos e rosas, em cristalinos passos singulares, fermosos leitos e elas mais fermosas. Enfim, com mil deleites não vulgares os esperem as ninfas amorosas, de amor feridas para lhe entregarem, quanto delas os olhos cobiçarem. Quero que haja no reino netunino, onde eu nasci progenie forte e bela, e tome exemplo o mundo vil maligno que contra a tua potência se rebela, porque entendam que muro adamantino nem triste hipocrisia val contra ela. Mal haverá na terra quem se guarde, se teu fogo imortal nas águas arde. Assim Vênus propôs e o filho iníquo, para lhe obedecer, já se apercebe, manda trazer o arco ebúrneo rico, onde as setas de ponta de ouro embebe.
Com gesto ledo a Cípria impudico, dentro no carro o filho seu recebe. A rédea larga às aves cujo canto a Faetonteia morte chorou tanto. Mas diz Cupido que era necessária uma famosa e célebre terceira, que posto que 1000 vezes lhe é contrária, outras muitas a tem por companheira. A deusa giganteia, temerária, jactante, mentirosa e verdadeira, que com 100 olhos vê e por onde voa o que vê com 1000 bocas apregoa. Vão-na buscar e mandam-na diante, que celebrando vá com tuba clara os louvores da gente navegante, mais do que nunca os de outrem celebrara. Já murmurando a fama penetrante pelas fundas cavernas se espalhara, fala a verdade, a vida por verdade, que junto a Deus traz credulidade. O louvor grande, o rumor excelente, no coração dos deuses que indignados foram por Baco contra a ilustre gente, mudando os fez um pouco afeiçoados. O peito feminil que levemente muda quaisquer propósitos tomados, já julga por mau zelo e por crueza desejar mal a tanta fortaleza. Despede nisto o fero moço as setas, uma após outra, geme o mar com os tiros. Direitas pelas ondas inquietas, algumas vão e algumas fazem giros. Caem as ninfas, lançam das secretas entranhas ardentíssimos suspiros. Cai qualquer sem ver o vulto que ama, que tanto como a vista pode a fama. Os cornos ajuntou da ebúrnea lua com força o moço indômito excessiva, que Tétis quer ferir mais que nenhuma, porque mais que nenhuma lhe era esquiva. Já não fica na aljava seta alguma, nem nos ecóreos campos ninfa viva, e se feridas ainda estão vivendo, será para sentir que vão morrendo. Dai lugar a altas e cerúleas ondas que vedes Vênus traz a medicina, mostrando as brancas velas e redondas que vêm por cima da água netunina. Para que tu recíproco respondas ardente amor à flama feminina, é forçado que a pudicícia honesta faça quanto lhe Vênus amoesta. Já todo o belo coro se aparelha das nereidas e junto caminhava em coréias gentis usança velha pera ilha a que Vênus as guiava. Ali a fermosa deusa lhe aconselha o que ela fez 1000 vezes quando amava. Elas que vão do doce amor vencidas, estão a seu conselho oferecidas. Cortando vão as naus a larga via do mar ingente pera pátria amada, desejando prover-se de água fria pera grande viagem prolongada, quando juntas com súbita alegria houveram vista da ilha namorada, rompendo pelo céu a mãe fermosa de Menônio suave e deleitosa. De longe a ilha viram, fresca e bela, que Vênus pelas ondas lhe levava, bem como o vento leva a branca vela, pera onde a forte armada se enxergava, que, porque não passassem sem que nela tomassem porto como desejava, pera onde as naus navegam, a movia a cidalha que tudo enfim podia. Mas firme a fez e imóvel, como viu que era dos nautas vista e demandada, qual ficou delos tanto que pariu Latona, Febo e a deusa a caça usada. Pera lá logo a proa o mar abriu, onde a costa fazia uma enseada curva e quieta, cuja branca areia pintou de ruivas conchas Citereia. 3 fermosos outeiros se mostravam erguidos com soberba graciosa, que de gramíneo esmalte se adornavam na fermosa ilha alegre e deleitosa. Claras fontes e límpidas manavam do cume que a verdura tem viçosa. Por entre pedras alvas se deriva a sonorosa linfa fugitiva. Num vale ameno que os outeiros fende, vinham as claras águas a juntar-se, onde uma mesa fazem que se estende tão bela quanto pode imaginar-se. Arvoredo gentil sobre ela pende, como que pronto está para afeitar-se, vendo-se no cristal resplandecente que em si o está pintando propriamente. 1000 árvores estão ao céu subindo, com pomos odoríferos e belos, a laranjeira tem no fruto lindo a cor que tinha Daphne nos cabelos. Encosta-se no chão que está caindo a cideira com os pesos amarelos, os fermosos limões ali cheirando estão Virgínias tetas imitando.
As árvores agrestes que os outeiros têm com frondente come enobrecidos, álamos são de Alcides e os loureiros do louro Deus amados e queridos, mirtos de Citeréia com os pinheiros de Cibele por outro amor vencidos, está apontando o agudo cipariso pera onde é posto o etéreo paraíso. Os dons que dá a pomona ali natura produze diferentes nos sabores, sem ter necessidade de cultura que sem ela se dão muito melhores. As cerejas purpúreas na pintura, as amoras que o nome tem de amores, o pomo que da pátria Pérsia veio, melhor tornado no terreno alheio, abre a romã mostrando a rubicunda cor com que tu, rubi, teu preço perdes. Entre os braços do olmeiro está a jucunda vide com os cachos roxos e outros verdes. E vós, se na vossa árvore fecunda peras piramidais viver quiserdes, entregai-vos ao dano que com os bicos em vós fazem os pássaros inicos. Pois a tapeçaria bela e fina com que se cobre o rústico terreno faz ser a de Aquemênia menos dina, mas o sombrio vale mais ameno. Ali a cabeça a flor se físia inclina sob o lotanque lúcido e sereno, floresce o filho e neto de Ciniras, por quem tu, deusa Páfia, ainda suspiras. Pera julgar difícil cousa fora, no céu vendo e na terra as mesmas cores, se dava às flores cor a bela aurora, ou se lhe dão a ela as belas flores. Pintando estava ali Zéfiro e Flora, as violas da cor dos amadores, o lírio roxo, a fresca rosa bela, qual reluze nas faces da donzela, a cândida Cecém das matutinas lágrimas rociada e a manjerona, vêem-se as letras nas flores e acintinas, tão queridas do filho de Latona. Bem se enxerga nos pomos e boninas que competia Clóris com Pomona. Pois se as aves no ar cantando voam, alegres animais o chão povoam. Ao longo da água o nível cisne canta, responde-lhe do ramo Filomela. Da sombra de seus cornos não se espanta Actéon na água cristalina e bela. Aqui a fugaz lebre se levanta da espessa mata ou tímida gazela. Ali no bico traz ao caro ninho o mantimento o leve passarinho. Nesta frescura tal desembarcavam já das naus os segundos argonautas, onde pela floresta se deixavam andar as belas deusas como incautas. Algumas doces cítaras tocavam, algumas harpas e sonoras frautas, outras com os arcos de ouro se fingiam seguir os animais que não seguiam. Assim lhe aconselhara a mestra esperta que andassem pelos campos espalhadas, que vista dos barões a presa incerta se fizessem primeiro desejadas. Algumas que na forma descoberta do belo corpo estavam confiadas, posta a artificiosa fermosura, nuas lavar se deixam na água pura. Mas os fortes mancebos que na praia punham os pés de terra cobiçosos, que não há nenhum deles que não saia, de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que sem laço ou redes caia caça naqueles montes deleitosos, tão suave, doméstica e benina, qual ferida lhe atinha já a ericina. Alguns que em espingardas e nas bestas pera ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas determinadamente se lançavam. Outros nas sombras que de as altas cestas defendem a verdura passeavam ao longo da água que suave e queda por alvas pedras corre a praia leda. Começam de enxergar subitamente por entre verdes ramos várias cores, cores de quem a vista julga e sente que não eram das rosas ou das flores, mas da lã fina e seda diferente que mais incita a força dos amores, de que se vestem as humanas rosas, fazendo-se por arte mais fermosas. Dá veloso espantado um grande grito, senhores, caça estranha, disse, é esta. Se ainda dura o gentil antigo rito, a deusas é sagrada esta floresta. Mais descobrimos do que o humano espírito desejou nunca, e bem se manifesta que são grandes as coisas e excelentes que o mundo encobre aos homens imprudentes. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras. Isto dito, velozes mais que gamos se lançam a correr pelas ribeiras.
Fugindo as ninfas vão por entre os ramos, mas, mais industriosas que ligeiras, pouco e pouco, sorrindo e gritos dando, se deixam ir dos galgos alcançando. D'um os cabelos de ouro o vento leva, correndo, e de outras fraldas delicadas, acende-se o desejo que se ceva nas alves carnes súbito mostradas. Uma de indústria cai e já releva, com mostras mais macias que indinadas, que sobre ela, empecendo, também caia quem a seguiu pela arenosa praia. Outros, por outra parte, vão topar com as deusas despidas que se lavam. Elas começam súbito a gritar como que assalto tal não esperavam. Umas, fingindo menos estimar a vergonha que a força, se lançavam nuas por entre o mato, aos olhos dando o que as mãos cobiçosas vão negando. Outra, como acudindo mais depressa à vergonha da deusa caçadora, esconde o corpo n'água, outra se apressa por tomar os vestidos que tem fora. Tal dos mancebos há que se arremessa vestido assim e calçado, que com a mora de se despir a medo que ainda tarde, a matar na água o fogo que nele arde. Qual cão de caçador, sagaz e ardido, usado a tomar na água a ave ferida, vendo ao rosto o férreo cano erguido pera garcenha ou pata conhecida, antes que soe o estouro, mal sofrido, salta n'água e da presa não duvida, nadando vai e latindo, assim o mancebo remete a que não era irmã de Febo. Leonardo, soldado bem disposto, manhoso, cavaleiro e namorado, a quem amor não dera um só desgosto, mas sempre fora dele maltratado, e tinha já por firme pressuposto ser com amores mal afortunado, porém não que perdesse a esperança de ainda poder seu fado ter mudança. Quis aqui sua ventura que corria após Zéfire exemplo de beleza, que mais caro que as outras dar queria o que deu pera dar-se a natureza. Já cansado, correndo, lhe dizia: ó fermosura indigna de aspereza, pois desta vida te concedo a palma, espera um corpo de quem levas a alma. Todas de correr cansam, ninfa pura, rendendo-se à vontade do inimigo. Tu só de mim só foges na espessura. Quem te disse que eu era o que te sigo? Se tu tem dito já aquela aventura que em toda a parte sempre anda comigo, ó, não na creias, porque eu, quando a cria, 1000 vezes cada hora me mentia. Não canses que me cansas, e se queres fugir-me porque não possa tocar-te, minha aventura é tal que, ainda que esperes, ela fará que não possa alcançar-te. Espera, quero ver, se tu quiseres, que sutil modo busca de escapar-te, e notarás no fim deste sucesso, tra las pique la man, qual muro emesso. Oh, não me fujas, assim nunca o breve tempo fuja de tua fermosura, que só com refrear o passo leve vencerás da fortuna a força dura. Que imperador, que exército se atreve a quebrantar a fúria da ventura que enquanto desejei me vai seguindo, o que tu só farás não me fugindo? Pões-te da parte da desdita minha, fraqueza é dar ajuda ao mais potente. Levas-me um coração que livre tinha, solta-mo e correrás mais levemente. Não te carrega essa alma tão mesquinha que nesses fios de ouro reluzente atada levas? Ou depois de presa lhe mudaste a ventura e menos pesa? Nesta esperança só te vou seguindo que ou tu não sofrerás o peso dela, ou na virtude de teu gesto lindo lhe mudarás a triste e dura estrela. E se lhe mudar não vás fugindo, que amor te ferirá, gentil donzela, e tu me esperarás se amor te fere, e se me esperas não há mais que espere. Já não fugia a bela ninfa tanto por se dar cara ao triste que a seguia, como por ir ouvindo o doce canto às namoradas mágoas que dizia. Volvendo o rosto já sereno e santo, toda banhada em riso e alegria, cair se deixa aos pés do vencedor, que todo se desfaz em puro amor. Oh, que famintos beijos na floresta, e que mimoso choro que soava, que afagos tão suaves que ira honesta que em risinhos alegre se tornava. O que mais passam na manhã e na sesta, que Vênus com prazeres inflamava, melhor é experimentá-lo que julgá-lo, mas julgue-o quem não pode experimentá-lo. Destarte, enfim, conformes já as fermosas ninfas com seus amados navegantes, os ornam de capelas deleitosas de louro e de ouro e flores abundantes.
As mãos alvas lhe davam como esposas, com palavras formais e estipulantes se prometem eterna companhia, em vida e morte, de honra e alegria. Uma delas maior, a quem se humilha todo o coro das ninfas e obedece, que dizem ser de Celo e Vesta filha, o que no gesto belo se parece, enchendo a terra e o mar de maravilha, o capitão ilustre que o merece, recebe ali com pompa honesta e régia, mostrando-se senhora grande e egrégia, que, depois de lhe ter dito quem era, com alto exórdio de alta graça ornado, dando-lhe a entender que ali viera por alta influição do imóvel fado, para lhe descobrir da unida esfera da terra imensa e mar não navegado segredos por alta profecia, o que esta sua nação só merecia, tomando-o pela mão, o leva e guia para o cume de um monte alto e divino, no qual uma rica fábrica se erguia, de cristal toda e de ouro puro e fino. A maior parte aqui passam do dia em doces jogos e em prazer contínuo. Ela nos passos logra seus amores, as outras pelas sombras entre as flores. Assim a fermosa e a forte companhia o dia quase todo estão passando, numa alma doce, incógnita alegria, os trabalhos tão longos compensando. Porque dos feitos grandes, da ousadia forte e famosa, o mundo está guardando o prêmio lá no fim, bem merecido, com fama grande e nome alto e subido. Que as ninfas do oceano tão fermosas, Tétis e a ilha angélica pintada, outra cousa não é que as deleitosas honras que a vida fazem sublimada, aquelas preeminências gloriosas, os triunfos, a fronte coroada de palma e louro, a glória e maravilha, estes são os deleites desta ilha. Que as imortalidades que fingia a antiguidade que os ilustres ama, lá no estelante Olimpo, a quem subia sobre as asas ínclitas da fama, por obras valerosas que fazia, pelo trabalho imenso que se chama caminho da virtude, alto e fragoso, mas no fim doce, alegre e deleitoso, não eram senão prêmios que reparte por feitos imortais e soberanos o mundo com os barões que esforço e arte divinos os fizeram sendo humanos, que Júpiter, Mercúrio, Febo e Marte, Enéas e Quirino e os 2 tebanos, Ceres, Palas e Juno com Diana, todos foram de fraca carne humana. Mas a fama trombeta de obras tais lhe deu no mundo nomes tão estranhos de deuses, semideuses, imortais, indígetes, heróicos e de magnos. Por isso, ó vós que as famas estimais, se quiserdes no mundo ser tamanhos, despertai já do sono do ócio ignavo, que o ânimo de livre faz escravo, e ponde na cobiça um freio duro, e na ambição também, que indignamente tomais 1000 vezes, e no torpe e escuro vício da tirania infame e urgente, porque essas honras vãs, esse ouro puro, verdadeiro valor não dão a gente. Melhor é merecê-los sem os ter, que possuí-los sem os merecer. Ou dai na paz as leis iguais, constantes, que aos grandes não deem o dos pequenos, ou vos vesti nas armas rutilantes contra a lei dos inimigos sarracenos. Fareis os reinos grandes e possantes, e todos tereis mais e nenhum menos. Possuireis riquezas merecidas com as honras que ilustram tanto as vidas. E fareis claro o rei que tanto amais, agora com os conselhos bem cuidados, agora com as espadas que imortais vos farão como os vossos já passados. Impossibilidades não façais, que quem quis sempre pôde, e numerados sereis entre os heróis esclarecidos, e nesta ilha de Vênus recebidos. Final do Canto Nono de Os Lusíadas de Camões.